Casa da Cultura hoje é um centro cultural. É um centro cultural onde todos têm espaço para apresentar o seu trabalho. Se é pintor, se é músico, se é dançarino, se é poeta, se é simplesmente músico, a solo, se é um conjunto. Aqui encontra um espaço para cada um, para cada uma das atividades serem apresentadas. Esses cursos são para crianças e jovens. Eu chamo Silva Danduro, sou diretor da Casa Cultura da Beira. Nós temos como atividades aqui na Casa Cultura a música, a dança, o teatro, desenho e pintura. A Beira, depois da independência, nunca teve tradição no teatro. Porque o teatro, no tempo colonial, era uma atividade da elite. Hoje, nos últimos 3 anos, nós temos mais de 25 grupos de teatro. E alguns ensaiam fora, porque o espaço já é pequeno para os grupos de teatro. Esta casa nasceu a partir da vontade das pessoas da Beira, porque os beirenses sempre pensaram que era muito importante ter uma Casa da Cultura, porque é a Casa da Cultura onde é possível fazer uma apresentação daquilo que é a cultura de um povo. A Cultura da Beira tem uma história particular, porque esta casa é a única que surge durante o tempo colonial, quer dizer, durante os 500 anos em que os portugueses colonizaram Moçambique. Esta é a única casa, e esta casa foi inaugurada em 1967, a 20 de agosto. O que é a cultura, de facto? O que é a cultura moçambicana? Eu penso que, mesmo durante o tempo em que nós fomos colonizados, os 500 anos, nós resistimos com a nossa cultura, porque a cultura de um povo não morre. Não morre, não é possível matar a cultura de um povo, porque a cultura
somos nós próprios, é a nossa forma de viver, é a nossa forma de ser, é a nossa forma de comer, a nossa forma de falar, a nossa forma de, quer dizer, um conjunto, no fim, no fundo é a nossa identidade. Então, isto é um trabalho que nós chamamos de ligação à comunidade de Casa Cultura. Então, neste trabalho, comunidade de Casa Cultura, existe um grupo de elementos ligados à área da cultura, à área da música, que tem um contacto direto com os grupos culturais dos bairros. E este grupo tem mantido, de fato, um trabalho muito, muito, muito positivo, porque há sempre diálogo permanente com os grupos, com vista a apoiar o desenvolvimento das atividades desses grupos. E às vezes os grupos vêm tanto para a Casa Cultura apresentar as suas atividades. Nós não trabalhamos apenas com artistas grandes, trabalhamos com todos aqueles que gostam de fazer a arte. A situação atual da Casa Cultura, o desenvolvimento atual da cultura na cidade da Beira, depende principalmente dos apoios que nós temos recebido das organizações não governamentais. Essas organizações, portanto, são as que estão hoje a garantir que a Casa Cultura funcione. Por isso, eu gostaria de aproveitar esta mesma oportunidade, que nós estamos abertos, não é, para qualquer apoio e troca de experiência na área da cultura com qualquer organização, nacional ou estrangeira. Então, todos que tenham interesse em colaborar com a Casa Cultura, por favor, podem nos contactar, podem procurar saber como nós trabalhamos e podemos criar uma ligação de troca de programas para o desenvolvimento da cultura, não só de Moçambique, tanto como desse mesmo povo. Porque nós acreditamos que as pessoas só se conhecem muito bem através da cultura. Oh,